acha? Só tem um louco. Ok. Boa noite, pessoal. Sou Alexandre Couto, da Playfone. Playfone é uma... Só fazer um breve histórico, tá? Nós não somos desenvolvedores de jogos. Nós não somos um meio de pagamento de jogos. Nós somos um publisher. Um publisher focado em smartphones e focado em tablets. Bom, é uma palestra um pouquinho pesada para essa hora da noite. A gente vai falar de como tentar não perder dinheiro distribuindo jogos. A gente acabou de sair de uma palestra que o pessoal mostrou o quanto que é difícil conseguir vencer com um título de jogo, entrar no leilão da web e ter alguém que patrocine a sua ideia. Então, para o mercado telecom, a gente trabalha não com patrocínio, a gente trabalha justamente com a receita de divisão de riscos. Então, por que desenvolver jogos para tablets e para smartphones? Por que não desenvolver para web? Por que não desenvolver para iPod? Enfim, se bem que esses jogos aqui também rodam em iPod. Por quê? Simplesmente por uma questão de capilaridade, tá? Ah, vamos desenvolver para smartphone? Você pode desenvolver para web, mas faz para smartphone também. Você tem uma capilaridade maior. Você tem uma penetração no mercado brasileiro muito maior. Quem aqui tem um celular, às vezes tem dois celulares. Então, você consegue fazer um impacto na população muito maior com seus celulares. Bom, começando pela distribuição. Quando você procura um fabricante de celular, um fabricante, uma Samsung, você procura uma Nokia, você procura uma HTC, uma Huawei, o que, que eles vão querer para colocar o seu jogo embarcado? É uma forma de distribuir. Você liga o seu celular e tem o seu jogo embarcado. O que, que eles vão querer? Eles vão querer um percentual sobre a receita daquele jogo. Tá? Se o seu jogo gera algum tipo de receita com venda de itens virtuais, ou se ele gera algum tipo de receita, tem que respeitar isso, né? Tem que respeitar essa galera. Se ele gera algum tipo de receita com publicidade ou com... Nossa, só um segundo, peraí. Desculpa, galera, que nem eu tô me ouvindo aqui. Qualquer tipo de receita que o seu jogo gere, ou então eles vão te pedir para que você pague para o seu jogo estar lá. E o que, que eles dão em contrapartida disso? Simplesmente a base de usuários que comprou o aparelho deles. Mais nada. Eles não te oferecem publicidade nenhuma do seu jogo. Você é apenas mais um ali dentro. Você está concorrendo com o aplicativo do Facebook, você está concorrendo com o aplicativo do Skype, você está concorrendo com todos os aplicativos do telefone e o seu está ali só. Se você for direto numa operadora, se você for numa Claro, por exemplo, o que, que a Claro vai te dar se você falar com ela diretamente? Quando muito, se você conseguir, você vai entrar na loja virtual dela, onde ela vai te cobrar um percentual sobre toda a monetização que você tiver sobre aquele jogo, e não vai fazer qualquer tipo de publicidade também. Você vai ser mais um item lá dentro. Se você for numa loja de aplicativos, se você for numa Play Store, se você for na App Store, mais uma vez, o que, que eles vão querer de você? Percentual sobre a receita. E o que, que vão te dar? Nada de publicidade. Publicidade, quando eu digo, é publicidade fora do meio natural da loja. A App Store pode te dar um pouco de banner. Se você for um grande player do mercado, ele te dá um bannerzinho nos destaques. Fora isso, você vai ser mais um lá dentro. Bom, então quando a gente fala de distribuidores, como
como a minha empresa é e como tantas outras existem, que fazem ótimos trabalhos de distribuição de jogos, como é que é a remuneração? O que, que a gente vai querer? Percentual sobre a receita, óbvio. Ninguém trabalha de graça. Mas eu vou investir em publicidade. Eu vou colocar o jogo na rede Imob, eu vou colocar o jogo no Google, eu vou colocar o jogo dentro do Facebook, eu vou colocar em todas as mídias que eu achar que eu tenho retorno. Se o seu jogo for bom, se ele converter, eu vou colocar um caminhão de dinheiro nisso para promover o seu jogo. Isso é o meu compromisso, porque se vocês vendem, eu ganho dinheiro. Então essa é a forma como eu tenho que trabalhar. E quanto à monetização, se a gente for ver aqui, eu tenho dois que trabalham exclusivamente por cartão de crédito. Tem laser aqui? Tem. Ótimo. Dois que trabalham exclusivamente por cartão de crédito. Os fabricantes e as lojas de aplicativos. A gente vai falar um pouco mais à frente sobre a penetração e o risco do cartão de crédito. E um que trabalha exclusivamente com conta telefônica e um que trabalha por cartão de crédito e conta telefônica. E isso faz um grande diferencial. Ah, foi? Peraí. Foi, tá. Muito bem. Sabendo por onde que você vai distribuir, quais são os meios mais... quais são todos os meios que você tem para chegar com o seu jogo no smartphone ou no tablet do seu cliente, você vai pensar, ok, como que vou fazer para impactar meu cliente com isso? Uma vez que você fala de celular, você fala necessariamente de operadora. Mesmo que o aplicativo esteja embarcado, mesmo que o aplicativo esteja numa App Store, você vai lidar com o cliente da operadora. Então, não existe você burlar os conceitos dela, as normas dela. Vamos começar aqui por baixo, na comunicação, sempre muito clara e objetiva. Se você não tiver a sua comunicação informando exatamente para o seu cliente sobre o que é o jogo, para quem se destina o jogo e quanto ele custa, quantas vezes ele vai ser cobrado, no caso de uma assinatura por acesso, uma assinatura para virtual goods ou uma assinatura para downloads, os termos e condições de uso, ele vai ser cobrado quanto e como? Na conta de celular, no cartão de crédito, tem imposto à parte, não tem imposto à parte, ele está pagando valor bruto, está pagando valor líquido, isso tudo tem que estar presente aqui. Suporte. Você tem que informar para o cliente, ele baixou o jogo, não é compatível com o aparelho dele? Como que ele recorre disso? Ele tem que saber onde chegar. E política de privacidade, você está controlando, você está colocando um aplicativo que vai ler o e-mail do telefone dele, do aparelho dele, vai ler o telefone, se for um smartphone, vai ler o 55, 11, 9, qualquer coisa. Pode ter acesso a todos os arquivos desse cliente. É só vocês pegarem na Play Store e vão lendo quais são as... me fugiu a palavra, mas... as permissões que cada aplicativo tem. Então, isso tudo tem que estar muito claro na política de privacidade. Só que vocês estão aqui o quê? Para desenvolver jogos. Vocês vão ter que se preocupar com isso? Acho que vocês não vão ter paciência de se preocupar com isso. Sinceramente, isso aqui é muito chato. Então, vocês precisam de alguém para fazer para vocês. Alguém que faça a quatro mãos. Muito bem, publicidade. Quais são os meios que vocês vão atingir 260 milhões de aparelhos celulares no Brasil? 260 milhões de aparelhos celulares é muita coisa. Como é que você vai atingir? Publicidade web. Show. Você tira ele da web, leva para o telefone. Isso foi muito bom até 3 anos atrás. Hoje em dia, já não é tão bom assim. Mas tem muita gente que usa feature phone ainda e precisa de uma publicidade web porque ele tem um feature phone que é 2G ou um feature phone que não tem plano de dados e por aí vai. Então ele usa a web e faz uma autenticação aqui. Eu tenho a web móvel. Aí a gente está falando dos web phones ou dos smartphones. Legal. Tudo que eu tenho na web, eu posso trazer para a web móvel? Sim, pode. Você traz toda a publicidade com toda a riqueza de detalhes e ainda muito mais interativa. O app para os feature phones que estão navegando
sem fio, que eles estão na internet móvel do Future Phone, chama-se WAP. É o 2G, 2,5G. URA. Ah, se alguém aqui for cliente da Claro, por exemplo, pré-pago, talvez um dia já tenha ligado para a URA da Claro, acho que é asterisco, 555, alguma coisa assim, para recarregar os créditos. Então, nessa URA você pode ter publicidade. E a operadora oferece isso. Todas as operadoras oferecem, todos os meios que elas puderem promocionar, desde que você tenha bons acordos comerciais, elas oferecem. Pop-up na tela do celular. Volta e meia, no meu celular aparece uma mensagem lá, poc! Ah, você, promoção, super promoção, você tem, sei lá, aprenda inglês com um professor japonês, sei lá. Então, você tem pop-ups que aparecem na tela, são mídia. Tudo isso, acordo comercial, tudo isso, investimento, tudo isso, custo. E, em cima de custo, você tem retorno. Retorno sobre investimento. Premissas para essas duas premissas anteriores. Qual a conclusão? O cliente sempre, sempre e sempre precisa estar ciente e concordar com a compra dele. Não concordou? O cliente vai bater na porta da operadora, a operadora vai multar o publisher e vai exigir o retorno do que o cliente pagou e muito mais. Se o publisher toma uma multa, obviamente toda a cadeia fica comprometida. Contemplar a maior gama possível de aparelhos, é o que a gente chama de porting. Na web, você lança um jogo, você tem uma preocupação com o tamanho de tela, você tem uma preocupação com largura de banda, porque esse jogo vai ser online, provavelmente, você tem uma preocupação com o processamento do computador, mas são preocupações macro. Quando você fala de celulares, você tem desde o Android, num Xperia Mini, uma telinha desse tamanho, a um Galaxy Note desse tamanho, a um iPad de, sei lá, 11 polegadas, 9 polegadas. Então, o porting é extremamente importante. Isso aqui, quem determina é o desenvolvedor. Quem sabe o trabalho que vai ter é o desenvolvedor. Então, ele tem que saber até que ponto ele quer arriscar a mão de obra dele para investir no retorno futuro. Quanto maior o porte, maior a chance dele ter retorno. E apenas vender o que o cliente quer consumir. Não adianta vender uma sinopse de um jogo maravilhoso se o que o pessoal da Talsoft estava falando, se o level designer dele fizer um jogo monótono o tempo inteiro. O cliente nunca mais vai comprar seu jogo. Nunca mais, você está queimado no mercado. Bom, aqui eu estou apresentando só duas páginas que não são de jogo, tá gente? Desculpa, que realmente eu não tinha lá na hora. Duas páginas de captação de clientes para jogos e conteúdos para Future Phones. Essa é web, tá? Então, só para vocês verem que, olha, eu tenho que informar que o jogo ele vai custar tanto por semana, vai dar-me direito a isso, para cancelar eu tenho que enviar para cá, isso é uma assinatura, coloca o seu telefone, quais operadoras, sinopse, é o cão. Lidar com operadora é bem complicado. Então, você tem que saber os trâmites para conversar com eles, tem que saber as políticas deles para poder fazer um trabalho bem feito e ter operadora do seu lado. Não adianta bater de frente, que senão você vai perder os tais 260 milhões de clientes. Aqui mais um, outra coisa. Por exemplo, imagina que isso aqui é uma página para um jogo de Android. Imagina se fosse, tá? Não é, mas imagine se fosse. E você coloca um Future Phone desse aqui. Acabou o seu jogo. Acabou, você não vai vender para ninguém. Você vai tentar vender um jogo de Android para um cliente Future Phone, ele vai tentar assinar, não vai conseguir fazer nada, você perdeu o cliente. E o cara de Android nunca vai parar aqui para olhar. Então, a comunicação sempre precisa e clara. Isso é importantíssimo. Bom, a cadeia de negócios. Quem participa desse mundo telecom dentro de jogos para telefonia celular? O cliente, óbvio, que paga a nossa conta. As operadoras que conquistam essa base de clientes. Então, o cliente, ele é seu, é. Mas lembre-se que, em última instância, se você está vendendo para celular, ele é um cliente da operadora. Se ele vai comprar o seu jogo, é porque antes a operadora conquistou ele. E ela faz toda a logística e os meios de pagamento.
os distribuidores que fazem a plataforma de distribuição digital, investimento em mídia, acordos comerciais e mais algumas coisas por aí. Aquela parte de regulamentação, de mercado, tudo isso. E vocês, desenvolvedores, que sem vocês e sem o cliente, isso aqui não existe. O meio não existe. Então, desenvolvedores que vão revolucionar o mercado, vão trazer, gerar novas tendências, vão criar os títulos, ou seja, vão me dar matéria-prima para eu trabalhar e fazer essa cadeia girar. Os sócios do mundo telecom, e aqui é cruel, essa é a parte que quando você está numa reunião com um desenvolvedor que nunca ouviu falar do mercado telecom, ele levanta da mesa e vai embora nessa hora. Vou vender o seu jogo por 10 reais, tá? Vou vender para uma base de clientes, de 50 milhões de clientes, eu vou vender a 10 reais. Aí você faz uma conta, pô, legal, se eu conseguir vender para 1% disso, não, já estou saindo bem. 1% no primeiro mês, estou saindo bem. Aí vem, 10 reais. Aí o governo, nosso amigo governo, vai e pega 30%. Ah, não adianta chorar. O governo vai pegar 30% aqui para a operadora poder falar, olha, dos 30% que o... Peraí. Certo. Dos 30% que o governo tomou, vão me sobrar 7 reais. Desses 7 reais, eu, operadora, vou ficar com R$4,20. Caraca, operadora, você vai me pegar 60% do que vai me sobrar? A operadora vai falar, vou pegar 60% porque eu tenho toda a infraestrutura, eu tenho os clientes, eu tenho isso, isso e isso. E se eu não tiver aqui, você não vende. Você vai me pagar 60%? Tá bom, eu pago. O que eu posso fazer? Então, me sobrou Playfone, dos 10 reais, me sobrou 2,80. Desses 2,80, eu tenho que pagar minha carga de impostos. E, para o desenvolvedor, sobrou 1,29. Socorro! De 10 reais que custa meu jogo, eu vou ganhar 1,29, eu ainda vou ter que pagar meus impostos, pagar minha mão de obra, pagar meu rateio interno, tudo? Sim, o mundo é cruel. Mas tudo depende de negociações comerciais. Menos o sócio-governo, que aqui não tem jeito. O governo não tem negociação. Bom, eu achei interessante isso aqui, de um site chamado Teleco, colocou essa citação, que no total da conta telefônica, 30% são impostos, ou seja, equivale a 43% do faturamento líquido. Quase metade do que você pode ter de líquido no seu faturamento vai para o governo. A gente já sabe, a gente viu um impostômetro ali no centro de São Paulo, R$1 trilhão, isso e aquilo, mas aqui a gente começa a ver o quanto isso dói no bolso de verdade. E essa aqui é toda a cadeia que compõe esse imposto maravilhoso. Quando eu entro na cadeia, eu tiro o ICMS e coloco um outro imposto chamado ISS, que aí eu tenho uma alíquota de 2 a 3%. Por isso que ele cai para mim. Mas a operadora paga isso. E se você for vender, coitado, em Roraima, você vai pagar 35%. É loucura. Eu estou fazendo aqui pelo imposto base. Porque as unidades federativas onde tem o maior número de vendas para celular pagam 25% de ICMS. Por isso que eu estou fazendo isso aqui. Muito bem. Sobrou pouca receita. Aquilo que eu falei lá no início. Por que então eu vou desenvolver, vou perder tempo, vou gastar dinheiro, vou desenvolver para o raio do smartphone, para o raio do tablet? Para que eu vou fazer isso para ganhar tão pouco? Você no Brasil tem 200 milhões de pessoas. 70% estão em idade de consumo, de 15 a 64 anos. Dessas 70% de 200 milhões, conta, dá uns 140 milhões aqui. De 140 milhões, eu tenho uma penetração de cartão de crédito, que é quem vai remunerar o seu jogo, se você colocá-lo numa App Store, ou se você colocá-lo no fabricante, ou mesmo se você for para uma web para vender via Facebook, é cartão de crédito, que eu tenho uma penetração de menos de um cartão de crédito por habitante. Sendo que o único dado relevante de cartão de crédito, que são as classes AB, 56%, dificilmente consomem desse tipo de produto. Não pagam. Não pagam mesmo.
Eles preferem gastar dinheiro em qualquer outra coisa, menos comprando jogos pela internet, porque eles sabem que eles vão acabar conseguindo de um jeito ou de outro de graça. Opa! Classe C e D, 32% de penetração de cartão de crédito. Esse pessoal paga. Esse pessoal compra. Esse pessoal é onde a gente tem que focar. Porque é onde está crescendo a massa de consumo e a galera que, tendo a primeira oportunidade, vai querer fazer uma inserção social, uma inserção digital e vai gastar dinheiro aqui. Agora, como é que eu vou atingir? 32% é muito pouco. Então, eu venho para celular. Eu tenho 200 milhões de pessoas e eu tenho 260 milhões de celulares no Brasil. Eu tenho 1,32 linhas celular por habitante no país. 80% é pré-pago. Ok, a gente falou da classe CD aqui, 80% é pré-pago. Mas esse pessoal está afim de consumir? Sim. Eles têm quase R$20 por mês de consumo no celular. E aqui, ó, uma média gigantesca. Desculpa. Mas eu estou falando que se o seu jogo custar um preço bom, R$7, você consegue vender um jogo por mês para esse cara aqui. Então é difícil. Se ele custar R$5, então, você consegue vender até, numa média, um jogo e meio por cliente adimplente no Brasil. O pessoal de celular é ávido, principalmente porque ele não tem medo de dar o celular dele para ser pago. Quem aqui tem medo de colocar cartão de crédito na internet? Ninguém tem medo de colocar cartão de crédito? Não? Ótimo. Então vocês estão aqui. Desse 56%. Mas te garanto que aqui tem medo. Muito medo. De estourar o limite, de vir uma conta que não pode pagar. No celular eu tenho 80% pré-pago. Ele bota o celular, se acabar o saldo, ele sabe que ele não tem e não vai ficar enforcado. Importante. A base pós-paga em 2012, pela primeira vez, em, sei lá, uns 15 anos, cresceu mais que a base pré-paga. Ou seja, os clientes estão migrando da base pré-paga para pós-paga e aumentando justamente isso aqui dele. Bom, os smartphones já estão dominando praticamente o mundo, tá? As remessas de smartphones são uma coisa absurda hoje em dia. 45% dos smartphones do mundo, dos celulares do mundo já são smartphones. Em quantos anos a gente tem isso? Desde 2007, 2008. Uma coisa absurda. E os tablets estão aumentando em 75% as remessas só no terceiro trimestre do ano passado. Bom, ainda assim, por que telecom? Aí a gente coloca cada um no seu quadrado. Vocês são desenvolvedores. Me digam se isso aqui não é o que vocês desejam fazer. Se isso aqui não é chato de fazer. Vocês querem desenvolver tecnologia? Vocês querem que o mundo reconheça vocês por suas tendências? Vocês querem testar o mercado, aprimorar as suas ideias, evoluir seus conceitos e criar novos negócios? Eu acho isso divertido pra caramba. Então eu prefiro estar desse lado. Só que eu sou um ogro, eu não sei desenvolver. Eu não sou criativo, então eu estou desse lado aqui. Que é o lado de fazer conta. Porque aqui eu tenho que ficar gerenciando plataforma digital para ver, saber, ter certeza que o que os desenvolvedores, que vocês me entregarem dos seus títulos, eu vou tratar com carinho e vou ter certeza que ele vai chegar até o usuário final. Eu garanto isso, eu tenho que garantir isso, senão vocês não confiam em mim e eu não consigo levar adiante. Eu tenho que fazer investimentos cada vez mais pesados em publicidade. Porque o mercado está cada vez mais concorrido. Então, se eu não fizer uma publicidade agressiva e cara, eu estou fora do mercado. Eu tenho que fazer toda a defesa dessa cadeia, junto às operadoras e todos os outros parceiros comerciais. Porque senão a roda não gira. E ninguém do ecossistema telecom ganha. Eu tenho que ajudar a regulamentar o mercado. Porque se eu deixar na mão das operadoras, elas vão falar que o cliente ele tem que passar por 20 verificações até conseguir comprar o jogo. Eu falo, mas a operadora, eu garanto que o cliente quer. Eu estou te garantindo que esse cliente quer o jogo do meu desenvolvedor.
aí eu consigo fazer com que ele compre. Senão, ele nunca vai comprar tamanha burocracia. Para eu conseguir ter ganho em escala, aqui entra esse ponto muito importante. Eu capto desenvolvedor no Brasil e eu distribuo no mundo inteiro. Como que eu distribuo no mundo inteiro? Eu tenho uma empresa que está presente em toda a América do Norte, está presente no Reino Unido, na Europa, está presente na China, está entrando no Japão, enfim, em todos os mercados, conexão direta com o Telecom. Então, o título desenvolvido no Brasil vai parar em qualquer lugar do mundo. E isso aqui, esse cara é meu rei, é meu chefe, eu tenho que atender bem ele. Eu tiro essa carga de suporte e atendimento da mão de vocês e absorvo ela, porque aqui eu vou ter que falar, convencer o cliente que ele foi cobrado com razão. Se ele não for cobrado com razão, eu vou ter que devolver o dinheiro para ele, enfim, vou ter que fazer todo o trabalho junto ao cliente para que ele fique satisfeito e volte a comprar os jogos. E aqui é só um gráfico para terminar, falando sobre como é que está o mercado hoje em dia. Oi, o T caiu. Os tablets Android e iOS, pau a pau, não tem jeito. Isso aqui são dados agora do último trimestre de 2012. Kindle deu uma boa levantada, mas o Kindle, enfim, pra gente não veio ao caso. Mas esses dois aqui são onde a gente tem que se concentrar. Principalmente esse, por causa da facilidade de comércio dele. O iOS, a gente está sempre preso na App Store, não tem jeito. E smartphones, então, nem se fala. 75% do mercado de smartphones é Android. Aqui não tem competição mais. Esquece. Bom, gente, tentei fazer uma coisa bem rápida, porque é um assunto pesado. Tá? A Playfone é uma distribuidora de jogos. Uma distribuidora de jogos focada em jogos para smartphones e tablets, com monetização por virtual goods. Monetização, por exemplo, você tem um jogo que... um jogo de corrida e você, com o Virtual Goods, você pode adquirir uma gasolina mais potente, ou você pode trocar de pneus para ter um pneu novo com mais grip na pista. Então, é o tipo de monetização que a gente faz. Todos os nossos jogos são gratuitos. 100% dos jogos da Playfone são gratuitos. Playfone é jogos sociais, não Playfone para feature phones, ok? E a monetização e o pagamento aos desenvolvedores é todo feito com base em comercialização de itens virtuais. Aqui está meu e-mail. Caso algum de vocês tenha interesse em conhecer a Playfone, saber como é que funciona a nossa plataforma de distribuição, conhecer os modelos de negócios mais profundamente, fica à vontade, é só me escrever. E é isso aí. Obrigado. Alguém tem alguma pergunta, alguma coisa? Não? Ok, pessoal, muito obrigado.